Bom dia. Olá, bom dia, tudo bom? Tudo bem, me diz teu nome. Eu me chamo Aila, Aila Albuquerque. Aila, aqui é você tem aqui uma bodega nos modos bem tradicionais, não é isso? Regionais, na Regionais. verdade. É algo que a gente busca de uma maneira regional. Você vai encontrar produtos regionais, produtos do Cariri. Então, seu foco é o produto regional da sua terra. Da Exatamente, sua terra. exatamente. Vocês Temos buscam. alguns produtores que fazem parcerias conosco, como biscoito, a cana. Esse biscoito também é daqui da região? É sim. É daqui da região. Daqui Da cidade ou de. da cidade de Gurjão. É. A cana que você falou, ela também é É da daqui? cidade de Gurjão também. É um amigo da gente. Ele tem um alambique caseiro, é? Ele produz, estudava na Sim. cidade de Areias e aí aprendeu a lidar com o manejo da cana, né? Então ele é um fabricante daqui também. É, exatamente. Aila, vocês têm esse comércio há quanto tempo? Vai fazer um ano agora aqui em dezembro, é bem recente o nosso comércio, até porque a gente morava na cidade de Patos e voltamos à nossa cidade regional, a cidade de Gurjão. E meu pai foi do comércio há muitos anos e sempre foi algo que me encantou, o comércio em si. Você sempre teve o sonho de se estabelecer. Exatamente, fazer parte do comércio e lidar com as pessoas, né? É isso, muito bem, Aila. E lá em Patos, que é um grande encenamento de queijo de manteiga. Meu amigo, não, meu marido, meu amigo também e parceiro, ele começou literalmente do zero. A gente não encontrava comércio e aqui na cidade não tinha queijo de manteiga original. Aila, vocês aqui vendo o que tanto da nossa cultura regional? Vendemos mel, Mel. rapadura, feijão macaça, entendeu? Cana, como eu já tinha falado para o senhor. Temos também cocada, doce de leite, algo bem regional mesmo, na verdade. Muito bem. Então era um sonho seu colocar aqui um comércio Exatamente. baseado na economia, na produção local, É fortalecendo assim a cultura, né? isso. É porque é algo que realmente me encanta, a bodega antigamente. Eu sou do século XXI, mas creio que eu vivi nos anos, porque realmente me encanta os armarinhos, as bodegas de antigamente, é realmente algo fascinante. É, realmente você está correta, porque pensando assim e agindo dessa forma, você está fortalecendo uma cultura da nossa região, né? Isso. Porque hoje estamos vivenciando um momento de modernidade, nada contra a modernidade, mas é interessante preservar as tradições, né? Isso, exatamente. Não sei se como o senhor gravou aí, fez algumas gravações, viu que eu gosto também de das coisas antigas, como esse lampião, como. Agora eu vi, percebi. É algo bem regional mesmo. Peculiar da nossa Da nossa. região, né? Então, Aila. Aila, seu pai já era comerciante nesta área? Na área de comércio, de armarinho, de supermercado, assim. Sim. Tiver a oportunidade, dê uma Ah, olhadinha vou lá. sim. Eu sempre acompanho o Você vai canal do ver. senhor e tem muitas histórias assim que é ideal pra gente acompanhar, na É, o verdade. nosso foco é a nossa cultura regional, é difundir, divulgar, preservar, resgatar Resgatar, a né? nossa cultura. E aqui eu estou me deparando com uma pessoa que já percebi que tem o nosso perfil, que é preservar a nossa cultura. Para Certo. um produto que é bem de vocês, você apresentou vários produtos que são parceiros que produzem. Agora vamos focar aqui num produto que é exclusivo de vocês, que é o queijo de manteiga. Produtos advindo lá da zona rural, da fazenda de vocês, né? Isso, sítio Latada, da fazenda e da queijeira São Bento. São São Bento. produtos, na verdade, são produtos artesanais, né? Que é um Sim, bem. grande amigo e parceiro, Sei. meu marido, que produz o queijo de manteiga, um queijo de manteiga puro, totalmente artesanal. O senhor vai ver, acompanhar o manejo lá na fazenda e ver como é algo assim gratificante e delicioso também. Poder produzir algo que é raro. Isso. Eu fico muito admirado na vontade de vocês preservar a coisa nossa.
Porque queijo de manteiga tem muitos por aí. É. Só que não são original como esse de vocês. Eu quero aqui até enaltecer e parabenizar a atitude de preservar. Morou um tempo em Patos. Isso. Lá ele percebeu como fabricam essa cultura do queijo. Lá é forte, né? É, bem forte. E lá onde a gente morava, próximo, tinha uma queijeira bem regional lá, uhum, que é o queijo natural também. Original mesmo. Artesanal, sim, né? E aquele gosto, assim, foi que ficou marcado pra sim, gente. Uhum. E com que a gente tivesse aquele alerta, sim, sim, que talvez seria algo diferenciado para a cidade e não existia realmente aqui. E aí você já tinha propriedade, já tinha propriedade, fazenda, já tinha, criava gado, essa coisa? Isso, ou não? Já criava gado sim, mas quando, como a gente passou muito tempo morando fora, aí veio tudo do zero novamente. Sei como é. Foi, teve como que reativar tudo, tudo, né? Tudo, exatamente. Inclusive quando a gente começou, até para começar, foi um pouco difícil lidar, uhum, o comércio em si, uhum, o receio das pessoas, sim, né, sim, por não conhecer. É, não acreditar muito, né, no isso, produto, é, mas é, faz parte. Então hoje vocês estão há quanto tempo fabricando esse queijo? Vai fazer 2 anos a queijeira São Bento em si. A queijeira São Bento fabrica o que tanto? A queijeira São Bento hoje fabrica o queijo de manteiga, o original queijo de manteiga. Produzimos também o doce de leite, a borra da manteiga, cocada de leite, manteiga de gado, entendeu? Só que a manteiga de gado, é, a gente produz literalmente só para o queijo. Só para o queijo. Só. Entendi. Porque o queijo de manteiga, ele requer... Necessita de realmente de muita manteiga. Manteiga original, né? Isso. Vocês estão... Começaram não faz tanto tempo, não, mas estão percebendo que o negócio está dando certo. É verdade, graças a Deus, hoje temos alguns clientes, né? Uhum. E até então, no começo, como eu falei, foi um pouco difícil, porque a gente não tinha um ponto certo. Uhum. E o pessoal ficava com receio de pegar o queijo. Sim. E hoje em dia aqui, graças a Deus, fazemos por semana, vendemos aí na faixa de 65 quilos de queijo. Só aqui, nesse só ponto. Aqui. Só aqui. De manteiga e de coalho. De coalho. Vocês têm de coalho aqui hoje, tem não, a né? Gente produzimos o queijo de coalho também. Quem, uhum, quem faz o queijo de coalho é o meu cunhado. Uhum. Lá na fazenda também. São dois irmãos que trabalham isso, na mesma... Isso. Muito bom. Queijo de coalho e de manteiga, literalmente de leite de vaca. Uhum. Como é o nome da queijeira? Queijeira São Bento. São Bento. Queijeira São Bento. E aí quem fabrica são eles mesmos, é, seu esposo? O queijo de manteiga, literalmente, quem fabrica é meu marido. Seu marido. É, é. Eu fico só com a parte de vender. Inclusive, eu falei a ele, se ele fizesse ou distribuísse alguma coisa, porque o senhor sabe que queijo de manteiga tem muito, é, e de uma qualidade só aí... Só que, é, justamente, na minha cidade, por exemplo, é conhecido como a terra do queijo. Só que lá não fabrica queijo, principalmente de manteiga. Isso. Ainda alguns fazendeiros fabricam o queijo de coalho, muitas vezes por encomenda. Uhum. Porque lá tem uma empresa que compra todo o leite da região. Eu todo sei. O leite do município, inclusive de alguma cidade vizinha. E isso, de certa forma, desestimula um pouco a produção do queijo. Queijo. Mas ainda tem aquelas fazendas remanescentes que prima pela tradição e tem uma clientela e vai... Só que de manteiga, não. Lá tem muito queijo de manteiga, vem de fora e a qualidade não é boa. Não, é, não boa. É boa. Inclusive, eu até falei a meu marido, se caso ele fizesse alguma mistura, porque o senhor sabe que esses, uhum, queijos de manteiga que o pessoal produz aí, tem muita mistura. É, misturada, é. É, tem muita mistura. Produto em si, tá entendendo? O produto em si, ele tem que ser natural. Começou vendendo bom, continua vendendo muito bom. Muito bem, muito bem. Preservando a tradição, a qualidade... E não pensando só no dinheiro, pensando, exato, também na questão cultural, né? Isso, isso é muito interessante, até porque fica até difícil alguém concorrer. É verdade. Porque fazer original é difícil. E entendeu? Outra coisa, é, você que prova um queijo desse, é, vai ficar literalmente, uhum, na memória e com o sabor certeza fica... É isso. Excepcional. Me diz aí, a Ila, você já tem redes sociais que divulga tem, os produtos tem de vocês? Tenho sim, rede social. Pode divulgar aí, o nosso Instagram é Bodeguinha Cariri, uhum, Bodeguinha Cariri, na cidade de Gurjão, é só seguir lá, @BodeguinhaCariri com U, né? Uhum.
E aí, pode entrar em contato conosco pelo telefone. Posso passar o telefone? WhatsApp, pode passar o WhatsApp. 87-12-2163. Aqui você pode encontrar vários produtos, né? E também entrar em contato conosco para ver o que temos para distribuir. Muito bem. Você tem Facebook também? Facebook, sim. Lá no Facebook é só Ayla Albuquerque. Lá vocês podem me seguir e também entrar em contato. Ayla, se alguém quiser, em outra cidade, tiver interesse, entre em contato para adquirir seus produtos, como é que faz? Pode entrar também com esse telefone que eu passei, esse zap, e também no Instagram. Lá a gente vai... Vocês dão um jeito de enviar. Isso. Você, além do queijo... Você pode trabalhar outras possibilidades, enviar outros produtos também, isso, né? Isso, exatamente. A manteiga não, porque você disse que consome, né? Mas tem a borra do... Tem o doce de leite, doce tem de a cocada leite, de leite cocada também. Cocada de leite, a borra do queijo isso também. Isso fica muito a combinar, né? Muito ao gosto do cliente e a localização. Muito bem. Entendeu? Muito bacana. Parabéns aí. Muito obrigada, senhor. O trabalho de vocês é excelente. Muito obrigada, senhor Elias. Já provou o nosso queijo, né? E aí vai ficar marcado pro resto da vida. É, provei e gostei. Preservar a qualidade da cultura. Poder vender um produto e saber que seu cliente vai te procurar porque ficou satisfeito. Isso é com muito a qualidade do produto em si. É, na verdade, no início foi muito complicado. Foram muitas taxadas de queijo que perdidas. Que perde, né? Na experiência. Na fase de experiência. Né? Meu marido pensou em várias vezes desistir. Sei. Porque realmente... Tem que ser perseverante. Tem que ser perseverante. Poder, chegar a partir do momento que você passa a empreender, precisa ter perseverança e ter força, né? É verdade. Porque não só é as flores vêm depois, mas primeiro tem que plantar, cultivar para poder colher os frutos, com certeza, né? Com certeza, é verdade. É. Então eu quero agora te agradecer e dizer que em todos os dias a gente está em algum lugar buscando algo relevante para a nossa cultura regional, e aqui está o exemplo disso, que é uma prática de relevância, de preservação, de gosto pelo puro, pelo natural, pela coisa da nossa terra, da nossa região. Dizer a você que todos os dias a gente está em algum lugar buscando, que a gente para conseguir executar esse trabalho, temos três empresas parceiras que associaram suas marcas ao nosso projeto cultural, que são elas, Romero Material de Construção, Mercadinho Velho Chico e as lojas Linda Manu e Malutins, todos de Soledade. E essas pessoas, essas empresas são nossos parceiros nesse projeto de busca, de fortalecimento da nossa cultura regional. Agora fica à vontade para fazer suas considerações finais. Alguma coisa que faltou você anunciar, pode anunciar. Pronto, primeiramente parabenizar pelo trabalho que o senhor vem trazendo. Cultivar a cultura nordestina por si só já é um trabalho árduo, né? Não é um trabalho fácil de lhe fazer, mas a gente tem muito a oferecer. O Cariri em si, o Nordeste em si, tem muito a oferecer, né? Verdade. E agradecer, né, pelo convite a participar do seu canal. Estamos aqui para isso, para divulgar o que há de bom. Graças a Deus, né? E ficar aí a critério dos clientes, das pessoas que vão nos assistir, entrar em contato, ver, ter a curiosidade de saber realmente o sabor puro do queijo de manteiga. Muito que é o nosso maior carro-chefe. Se tiver alguém querendo ver de perto, tem como vir aqui, isso, fazer uma visita exatamente. Na sua bodega. Aqui na cidade de Gurjão, na fabricação, né? Também, isso, na caso, cidade né? de Gurjão, próximo aqui ao posto de gasolina, é bem fácil de encontrar, todo mundo se conhece, mundo sabe o nosso queijo, como é, a qualidade, e é fácil de indicar. Muito bem, valeu, muito obrigado. Muito obrigada, viu? Ok.